Segunda série em pista 1, Gabriel Cruz Margarido do Solões, em pista 2, em quarto dia de Valdela, a 13 pedras votadas de Estoril, 4 Carlos Pinto do Solões, a 5 Tiago Neves do Mundes, a 6 o José Paulo Carvalho do Mundes, a 7 o Pedro Algés, a 8 Pedro Santana do Sazim.